Olá pessoal, iniciando mais um vídeo aqui no canal Rosa no Sítio. Espero que vocês estejam bem. Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Gente, já estou em casa, né? Já estou no sítio. Fiquei aí uns dias sem gravar, peço até desculpas, mas hoje já estou em casa, já estou aqui no roçado. Vim mostrar aqui um pouquinho das plantações, como ficaram, né? Depois das chuvas, porque pense numa coisa boa, gente, quando chove aqui no sítio, né? É a alegria do homem e da mulher do campo. Então, gente, hoje eu vou gravar um pouquinho da minha rotina. Espero que vocês gostem. Se você gostar, deixa seu like e seu comentário, tá bom, gente? Então, vamos conferir o vídeo. Olha só, gente, vim mostrar aqui para vocês como tá a plantação aqui de feijão. Esse feijão, gente, ele enrama muito. Esses pés, eles crescem bastante. Depois das chuvas, eles estão assim bem verdinho. Vamos dar uma caminhadinha para mostrar aqui para vocês. Aí, gente, por aqui, ó, tem um pezinho de melancia. Até as flores tem aqui. Pessoal, vim aqui no pé de pitomba para mostrar para vocês. Eu achei que já tinha acabado, mas agora é que tem. Só que tá lá no alto. Não dá nem para pegar muitas. Mas assim, as que eu consegui pegar, vou mostrar aqui para vocês. É uma frutinha pequena, olha. Eu consegui pegar alguns. Vou abrir aqui para mostrar para vocês, olha só. Lembra Guaraná, né? Assim um pouco. É docinha. Docinha, docinha. Muito gostosa. Uma frutinha, gente, típica aqui da região Nordeste. É mais gostoso quando engole, mas não dá certo não. Então você tem que chupar ela. Quando a gente era criança, a gente engolia, mas é um perigo, né? Não pode fazer isso. Muito boa, gente. Docinha. Depois eu vou colher. Vou mostrar aqui pra vocês a colheitinha, tá? Porque elas estão muito altas. Aí a pessoa não consegue colher direito. Pois é assim, gente, depois das chuvas fica tudo assim verdinho.
Provavelmente vai chover mais hoje. Fica tudo assim, né? Uma maravilha. Cheio de mato, né? Mas a gente tem que agradecer a Deus, porque a gente estava precisando muito, muito, muito de chuva. Então temos que agradecer a cada momento. Hoje também, gente, eu vou fazer o replantio desse tinhorão. Eu já retirei ele daqui. Agora eu vou colocar ele ali num balde. Depois eu compro um vaso para ele. Aí tem esse outro aqui também. Mas hoje eu não vou mudar ele, não. Só esse mesmo. Prontinho, gente, coloquei ele aí. Depois eu compro um vaso mais bonitinho para ele. Era só para tirar ele dali mesmo, para ver se ele vai se dar bem, né? E agora eu vou fazer o replantio do coleus. Agora, gente, é o coleus que eu vou plantar. Prontinho, gente, já plantei, deixei ela aqui pertinho, né, das 9 horas. Aí depois eu vou plantar mais algumas plantinhas aqui, pra ficar um jardim bem bonito. Já tem aí essas vincas. Depois eu vou plantar vários tipos de plantas aqui. Aqui, gente, meu pai já plantou um feijão
Deixa eu mostrar aqui. Olha só. Ele já andou limpando. Tem milho também. Eu vou caminhando aqui para mostrar a vocês, né? O trator tá cortando ali mais na frente, onde a gente chama de baixa. E olha como vem o tempo. Tá ficando já bem, bem nublado. Gente, eu vim mostrar aqui para vocês como ficou aqui, né? A chuva passou. Aí pai mandou o trator passar aqui também. Até que deu para cortar, né? Porque tem os coqueiros no meio, mas até que ficou bom. Que eu achei que nem tinha ficado assim. Mas ficou bom. Depois passa a enxada aqui, fica tudo legal. Olha que maravilha, gente. Depois da chuva, o trator passou aqui também. Que maravilha. Cheguei aqui no final. Eu vou mostrar aqui. E agora, gente, eu vou finalizar o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like. No próximo vídeo eu vou mostrar como ficou lá no roçado, tá bom? Vou mostrar também a gente plantando as sementes, tá bom, gente? Então fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal! Thank you.